Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Eu já vi pessoas trocarem caixa de direção, amortecedor, homocinética, coxinha de cabine, coxinha de câmbio, por causa desse barulho aqui, ó. E é só as buchinhas do pedal do freio, senhoras e senhores. Vamos iniciar a quinta parte da revisão pós-compra da SW4 Trovoada. E vamos colocar essa buchinha nova no lugar. Vamos colocar, fazer a baba de águia. Vamos ver se vamos instalar a calha de chuva, que a parte mecânica já está pronta. Vamos trocar essa asa de urubu deste lado aqui. Aí, senhoras e senhores, como essa asa de urubu já vai trocar, e a de lá já está meio com marcas do tempo, já pedi a do lado de lá também. Então vai ficar tudo novo aqui. Como eu disse no vídeo da quarta parte, eu estava fazendo algumas contas ali, já passou de 200 pau já a aquisição da Trovoada, com revisão pós-compra e a viagem vai buscar. Netão, é caro, Netão, não vale a pena. Aí, o que que vale a pena na vida, então? Fala pra mim, o que é que vale a pena? Se guardar o dinheiro, só se vive uma vez, meu amigo. Você gasta dinheiro com aquilo que você gosta, beleza? Mas vamos lá. Vamos começar a quinta parte da Trovoada após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Sim, o seu canal preferido. O seu canal número 1. Assista um vídeo e fique fã. Senhoras e senhores, como vocês estão vendo aqui, Trovoada parte 5. É. Revisão da Trovoada parte 5, senhoras e senhores. Impressionante. Quem diria que daria 5 partes, hein? E assim, vou terminar 5 partes internamente falando. A nossa parte aqui na oficina. Mas com certeza ainda vai ter chão ainda. Já estamos do meio pro fim do mês 7. Já temos mais de um mês trabalhando na Trovoada e não está pronta ainda. Óbvio, né, senhores? Vamos lá. O serviço da Trovoada só é feito quando não tem serviço de cliente ou de inscrito aqui. Chegou o serviço, para a Trovoada e faz o cliente. Depois parou, volta na Trovoada. Por isso está um mês já, mais de um mês de revisão. Não tem problema, é assim que funciona. Show de bola? Como vocês viram aí, vamos fazer a parte, começar a parte do emperequetamento, baba de águia, a interna da Trovoada. Começando por esse barulho do pedal de freio. Escutou aí? Você tá com esse barulho na caminhonete? Aqui no BDA 4x4 eu já ensinei a tirar esse barulho. Esse vídeo aqui, ó. Neste vídeo, eu faço um tutorial como troca essa buchinha. E mostro o barulho e tudo. O barulho em RTC, em teste de rodagem. Aqui, eu fico parado ali, mas o barulho é mais ou menos aquele ali. Eu já vi pessoas trocarem até coxinha de cabine. Já vi tirar painel para fazer manutenção no painel. E era só trocar coluna de direção e era só duas buchinhas de, sei lá, nem 50 reais. Beleza, senhoras e senhores? Mas vamos lá que vocês querem ver como é que está a Trovoada. Certamente que sim. O pessoal está perguntando, Netão, você colocou algum calço? Não, senhoras e senhores. Vamos lá. Na parte traseira, eu fui só colocado 4 amortecedores novos. Somente os 4 caiaba. Na dianteira, eu coloquei uma peça contra a medida da Toyota, chamada ajustador vertical, que você instala nesse lado aqui, geralmente, o lado do motorista, que fica mais baixo que o lado do carona. E aí, só coloquei, fiz a instalação como eu mostrei durante os vídeos, e olha só que diferença que deu na caminhonete. Claro, 4 pneus novos, certo? 4 pneus novos. Mas a suspensão, não fizemos nada da suspensão, só bieleta, né? Só bieleta. Só bieleta. Senhoras e senhores, vamos fazer o seguinte, eu vou dar uma pausa aqui.
O milionário já foi? Pera aí. Eu tenho que filmar uma outra parte de um vídeo que está sendo feito ali. Enquanto isso, que ele mesmo. Menino chinês. Não dá nem para ver ele. Tá, tá agarrado lá pro fundo, meu Deus do céu. Ajuda aqui nesse homem, tá lá agarrado, meu Deus do céu. Corre, Messias, chama, acorde o menino chinês aqui. Tá agarrado ali para dentro, meu Deus do céu. Olha lá. E aí, vamos fazer o seguinte: vamos terminar aqui. É, daqui a pouco o menino chinês tira aqui. E eu tenho que gravar ali uma parte num câmbio ali. Certo? Um câmbio automático ali, que é um vídeo interessante que vocês vão gostar. Eu tô fazendo aqui uma revisão pós-compra com revitalização da caminhonete. Por isso que tá dando um valor meio alto. Já falei no vídeo da Dakar. Aquele vídeo da Dakar, da pedida da Dakar, nosso inscrito que fez o caminho de BDA de Compostela. Do caminho de Águia 4x4 de Compostela. Neste vídeo aqui, que ele fez o caminho de Compostela, o caminho de Águia de Compostela, qual que é esse caminho, senhoras e senhores? Você sai da sua casa, certo? E vai numa cidade bem distante. Aconselho no sul do país, ou essas moscas brancas, que foi no caso aqui da Trovoada do Espírito Santo. Você vai lá, compra uma caminhonete à distância, mas sem emoção, gente. Não se emocione com o BDA 4x4, não se emocione com o caminho BDA de Compostela, porque você pode fazer um mau negócio. Faça uma coisa consciente. Se possível, eu posso até te ajudar. Aí na volta você passa aqui, revisa e vai para casa, beleza? Show de bola, né? Aí você escolhe, quer uma revitalização, quer uma revisão pós-compra. O que eu vou falar aqui, senhoras e senhores, desse veículo? Uma revisão pós-compra, aí você escolhe, tranquilo? E o caminho BDA de Compostela, assim como o caminho de Santiago de Compostela, você tem que fazer pelo menos uma vez na vida. Show de bola? Claro, você tem que plantar uma árvore, escrever um livro, fazer um filho e fazer o caminho BDA de Compostela, comprar uma caminhonete à distância e passar aqui na maior aventura da sua vida, ou numa das maiores aventuras da sua vida. Show de bola? Caminho BDA de Compostela. Muito bem, senhoras e senhores, toda habilidade, toda capacidade, todo balé técnico do menino. Olha lá a habilidade do Messias Ninja agora. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Do menino. Olha lá a habilidade do Messias Ninja agora. Olha lá, deu aquele talento aqui, essa aqui é as velhas, menina. São essas buchinhas aqui, ó. Então essas buchinhas aqui você troca. Daquelas aqui, ó, cadê a no número original aqui, ó? Ó, Bush, 90386-13015. 90386-13015. É só você trocar isso aqui, ó. Made in Japan, tinha 10 no saquinho, acho que acabou já. Acho que já acabou, demais. Certo? Deve ter outro saquinho lá dentro. Mas enfim, ainda bem que tinha o papo para fazer vocês da trovoada hoje aqui. Vamos lá, senhoras e senhores. Então tá aqui o pedal. Foi removido, lavado. A gente vai lubrificar aqui aonde vai as buchinhas, certo? As buchinhas vem aqui assim, ó. Ó. Vem aqui, ó. Uma de um lado e a outra do outro lado aqui, ó. Então coloque elas novas. Opa! Coloque as novas. Certo? Lubrifica o pedal e aperta. E aí você vai ter aquele barulho que eu mostrei no começo, vai ser solucionado. Show de bola, senhoras e senhores. Então vamos lá, parte 5 da revisão da trovoada. Seguindo aqui com vocês aqui. Vamos hoje, chegou hoje, senhoras e senhores, como eu falei na introdução, a calha de chuva, vamos instalar. Vamos colocar aquela asa de urubu dianteira ali. Aí vai faltar do lado de lá, que chega em breve, e acho que eu vou voltar a andar com ela, rapaz. Acho que eu voltarei a andar com ela. Não, mas sabe como é que eu sou? É o seguinte, eu sou um cara perfeccionista. Isso é bom. Tem gente que fala, não é bom. Eu acho que é bom, sim. Perfeccionista, sabe por quê? Porque você faz tudo, dá o seu melhor sempre.
E aí, o que eu quero dizer com isso? Eu não tô andando com ela, tô andando em Garbosa. Até o Chico Bigode achou massa, que eu fui lá na Ranger de Garbosa. Eu não tô andando com ela, eu vou deixar ela aqui quando tiver 100% pronta, sem barulho, tudo pronto, os acessórios, chegar tudo que assim, está pronta. Aí eu saio com ela. Aí nós vamos fazer uma viagem inaugural com ela aí, pra dar uma voltona, enfim, beleza? Mas por enquanto, vamos finalizando aí. Agora na baba de águia, não é mesmo? Vocês viram aí? Menino chinês dando aquele talento ali no pedal do freio ali. Esse menino chinês, senhores, vale ouro. Não troco por nada nesse mundo. E como vocês estão vendo aqui, estamos seguindo a montagem da iceberg, das Easy Top. Por quê? Porque agora que chegou na funilaria, colocou as portas, agora vamos ir montando a parte aqui. Semana que vem, se der certo, essa caminhonete já vai para a Alta Elétrica, beleza, senhores? Já vai para a Alta Elétrica. E aí a gente vai seguindo essa montagem, geral zona dela aí, ó. O pessoal perguntando do Easy Top. Olha só, show de bola, né? A trovada. Eu tô pensando aqui, outra coisa que eu vou trocar, esse guia aqui, ó. Vou trocar esse guia também hoje já. Eu vou mostrar pra vocês o número original, vocês vão trocar também na caminhonete de vocês. Uma coisa que eu tô precisando fazer, mas não sei se eu tô com dó de fazer, é tirar essa grade aqui e eu vou pintar toda a frente aqui de preto por trás. Pintar ali os caninhos, o radiador. Tá vendo? Tem uns detalhes ali, ó. Vou pensar ainda sobre isso, acho que não. Mas hoje, o resultado que ficou dessa grade ali, ó, o resultado que ficou, ficou massa demais, assim, agressivo. Olha lá, pequeno não, que é o menino chinês. Serviço pronto. E agora, senhoras e senhores, será que tira a folga do pedal? Será que é verdade? Será que o Netão está inventando? Será? Será? Vamos conferir? Vamos! Olha isso aqui, senhoras e senhores. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso. Impressionante, né, senhoras e senhores? Aquelas duas buchinhas ali. Olha o milagre da fixação. Olha isso. Ó, impressionante, senhoras e senhores, impressionante. Pequenos detalhes que fazem uma grande diferença. Eu tenho quase certeza que o dono dessa caminhonete já estava grilado com esse barulho que ninguém achava. Entendeu? Porque o que eu já vi de pessoas fazer marmotagem dessa caminhonete e desmontar peças que não precisam, show de bola, né? Rapaz, você vê na trovada aqui embaixo, olha só, tudo originalzinho, ó. É? Tudo originalzinho, senhoras e senhores. Nota 10, né? Nota 10, senhoras e senhores. Viram aí? O antes e o depois. Pequenos detalhes fazem uma grande diferença. Agora, vamos colocar as calhas de chuva. Netão, fica muito feio, Netão. Eu acho top demais, acho legal. Eu sou velho. Então, eu vou colocar. Beleza? Calha de chuva. E o asa de urubu. Olha só que foto Oscar Go Steel essa aqui. And the Oscar for Best Picture is presented to... muito bem, senhoras e senhores. Trovada agora vai receber as calhas. Menino chinês está aqui, se preparando já para secar, para colar as calhas, certo?
Vai ver o Zé Frizinho e vai falar bem assim: ai, Netão, o que acontece com essa água, Netão? Essa água vai pro lavador de peça, cabeça de bagre. Sim, hoje é sabadão, olha aqui, ó. Saturday. 5 de 7 July. Mês, monte, ó, mês 7, dia 17, Saturday. Beleza, então é sábado de manhã, hoje é de lavar a oficina. Já aproveitamos fazer justamente hoje, que ele já lava a oficina, já vai amolecendo a sujeira. E a sujeira vai prendendo o lavador, cabeça de arupemba, entendeu? E o que eu queria mostrar é isso aqui, ó. Temos ali uma Hilux cinza, olha lá, Hilux cinza. Uma Triton prata, uma Hilux branca e a Hilux, e aqui a Trovada cinza e a Z-Top cinza naval ali. Qual cor você prefere? Só faltou ter uma preta aqui, mas foi um comparativo, né? Da prata, cinza, branca e preta. Tinha uma preta agorinha aqui, mas o cliente já saiu. Beleza, senhoras e senhores? Gostaram aí? Olha lá, eu acho que Hilux nasceu pra ser cinza, né, senhoras e senhores? Vamos falar a verdade. Ih, tem que atualizar aquele desenho lá, né? Mas vamos atualizar, vamos lá. Então é isso aí, senhoras e senhores. Nota 10. Menino chinês vai agarrar na orelha agora. Vai, menino chinês. Olha lá, senhoras e senhores. Instalação da calha de chuva. Estamos posicionando ela aqui, né? Tá todo mundo conferindo ali. Até colocamos ali a marieta ali para subir em cima. Pra gente conferir a calha. Mas fica legal, hein, gente? Fica top. Netão, eu não gosto de calha, Netão. Beleza, você não põe na sua SW4. Só isso. Eu falei pra vocês, vou botar calha de chuva e o front pumper. Eu tava vendo hoje em sabadão, eu tô vendo o vídeo da quarta parte. E aí daí lá no vídeo o pessoal já tá falando, não, põe o front pumper. Colocarei, senhoras e senhores, vai botar outro modelo. Inclusive foi o Jadilson Chaves que me mandou ontem um link. E falou, coloca na marca Defender. Ele mandou o link, já comprei, já tá chegando aí. Aí nós vamos colocar o front pumper, beleza, senhoras e senhores? Nota 10, né? Não, tá linda, a trovada tá linda mesmo de frente, principalmente esse fundo da grade dianteira preto deu um realce sensacional. Mas aqui eu gosto daquele front pump, bocão. E aqui a gente tá olhando de frente aqui, ó, olha lá a calha de chuva, certinho, ó. Nota 10, hein? Quando acabar tudo, senhoras e senhores, uma bela lavada, um polimento, insufilmes novos, hidratação do banco de couro. Sensacional! Olha só! Muito bem, senhoras e senhores. Olha o que temos aqui. Primeiro RTC da Trovada. Sensacional, né? Sensacional, olha só. Tudo novinho, né, senhoras e senhores? Netão! Olha, uma coisa que eu tô vendo aqui. Esse adesivo diesel é o mesmo da Garbosa. Deixa eu ver se tem novo pra vender. Só pra gente colocar nas restaurações. O que vocês acham?
Senhoras e senhores, vamos colocar diesel S10, tá bom? Vai ser diesel S10. Netão, mas você falou que ia botar comum. Pois é, eu falei que ia botar comum, mas dada a dificuldade de achar comum nas grandes cidades, e com o Mato S10 agora, a gente vai adotar o S10. E mais, a minha caminhonete usa S10 desde quando foi nova. Então, como eu já falei, já o que está usando, você mantém, certo? O que você está usando, você mantém. Não faça essa mudança. Eu já falei, né? Não faça a mudança de combustível. Não fique mudando combustível, certo? Não fique mudando. Vamos abastecer aqui. Aqui está 5:15. Não, 5:20. Não sei se vai dar para ver aí. 5:20. Beleza, senhoras e senhores? Show de bola, né? Sensacional. Eu vou botar metade do Magda S10 agora para fazer esse terceiro. Depois eu coloco outra metade. Tranquilo? Vamos lá, então. Senhoras e senhores, o RTC preliminar aqui, vocês acompanharam o lixo dele agora aí, e é impressionante, senhoras e senhores. Eu gostaria que vocês tivessem andado nela antes e depois. O que era bom ficou melhor. O pedal de freio, senhoras e senhores, tá uma coisa, tá de Fórmula 1. Tanto a eficiência de frenagem quanto a firmeza do pedal, impressionante. Um barulhinho, aqueles barulhinhos que ela tinha internamente, era tudo pedal de freio, como vocês viram no começo aí. Já que tinha uns barulhinhos que eu escutava aqui no celular, vocês não iam ver. Sensacional, senhoras e senhores, a firmeza da suspensão, a firmeza da direção, a tração que os pneus novos proporcionam no asfalto, impressionante. A impressão que eu tenho é que eu tô andando em cima de um trilho, senhoras e senhores. Impressionante. E eu só RTC preliminar, só para abastecer, só para fazer o aquecimento da caminhonete. Ainda vamos fazer o acabamento, baba de águia. Enfim, ainda falta chegar as asas de urubu. Chegou uma, mas a outra vai chegar também. Senhoras e senhores, impressionante. Não. O que era bom ficou melhor. Impressionante. Só isso que eu tenho a dizer pra vocês. Impressionante. Olha aí, tenho que atualizar o distintivo novo do canal aqui na parede, né? Vamos atualizar. Rapaz, que nave tá trovoada. Senhoras e senhores, parte 5. Revisão da trovoada, revisão pós-compra da trovoada, hein? Parte 5. Quem diria? Estamos nos arremates finais, tirando todos os barulhos, reaperto, baba de águia, enfim. Temos uma SW4 inscrito nosso de Goiânia fazendo revisão. A SW4 dele está com 650 mil quilômetros. Eu vou repetir, a SW4 dele de 2008 tem 650 mil quilômetros rodados. Fizemos uma revisão mais que brutal nela. Ela está nesse exato momento aqui na oficina, mas quando esse vídeo for ao ar, o vídeo dela já estará no ar, porque ela vai um vídeo lançado antes desse. Portanto, você clica aqui e você vai ver um vídeo completo da revisão, revisão brutal de uma SW4 com 650 mil quilômetros. Certo? Você assistiu o review analítico que eu fiz da Ford Ranger, onde eu mostro as características do vídeo, da caminhonete, particularidades, mostro o manual do proprietário que tem no multimídia dela e mostrar tudo isso. Muito bem,
Em determinado momento, eu falo assim, que o diâmetro externo total do pneu continua o mesmo. O que muda é a medida interna para acomodar aros maiores. Quem lembra disso no vídeo? Muito bem! A SW4008 que estamos fazendo, ela é aro 16. A trovoada é aro 17. E o pneu é a mesma medida? Será que é diferente? Será que tem o mesmo diâmetro? Vamos conferir isso aí? Certamente que sim! Vai lá, puxa o pneu lá na frente, tá? Com o auxílio do apresentador, Mig, parou aí, agora parou. Fica na frente, coloca na frente do outro pneu. Olha lá, segura, segura agora, segura lá. Encosta lá e segura, vai. Isso, segura. Apresentador Mig aí, senhores, com vocês. Apresentador Mig. Segura aí. Olhando assim, senhores, no visual, olha lá. É o mesmo pneu. É o mesmíssimo, ó. É o mesmíssimo. Talvez uma diferença milimétrica de borracha, devido um tá novinho, o outro tá um pouco desgastado, enfim. O pneu, o diâmetro externo, o que que é diâmetro externo, Netão? Esse diâmetro aqui, ó. Mostra o diâmetro assim, Miguel, pra pessoal ver. Esse diâmetro aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse diâmetro aqui, ó. O diâmetro... Oh. A banda de rodagem do pneu. A medida da banda de rodagem total aqui, ó. Na mão do Miguel aqui, passa por fora aqui, vai lá embaixo, volta por aqui e volta de novo na mão do Miguel. Esse é o diâmetro externo, certo? Muito bem, senhoras e senhores. Vamos voltar na câmera com flash. E vamos lá. Esse pneu aqui, da SW4 2008, ele é 265-70-16. 265-70-16. Da trovoada é 265. Aqui, ó. 265-65-17. 265-65-17. Portanto, medida de pneu, o 265 se refere à largura da banda de rodagem, 265 milímetros. O 70 nesse caso aqui significa 70% da banda de rodagem, que no caso da trovoada é 65%. E o 16 é o aro da roda, que é esse aro aqui, essa medida aqui. Segura aí, segura pra mim aqui. Que é essa medida aqui, ó. Essa medida aqui, aro 16 polegadas. Na trovoada, essa medida é 17. Portanto, perceba, aqui, segura de novo aí, segura nessa posição. Aqui, senhoras e senhores, 265-70-16. 265-65-17. Portanto, o que perdeu de borracha aqui no talão, o que ganhou de uma polegada a mais no aro, perdeu-se de borracha. Por isso que o pneu, o diâmetro externo geralmente é o mesmo. O pneu, claro, vai dar uma diferença quando for aro 20, enfim. Mas percebam que nessa situação aqui, de carros na mesma, da mesma família, da mesma gama de veículos, um é 70, o outro é 65. Mas são a mesma altura, ó. O diâmetro externo mesmo. Porque perdeu-se no perfil do pneu para acomodar um aro de uma polegada maior. E essa diferença, alguns sugerem que pode aumentar, comprometer um pouco o conforto. Quanto maior o perfil, maior o conforto da caminhonete. Quanto menor o perfil, maior a esportividade. É por isso que você não vê carro esportivo com perfil maior do que 45, 55, não é mesmo? Bem fininho. Portanto, senhoras e senhores, o diâmetro externo geralmente é o mesmo. O que muda é o perfil do pneu. Gostaram aí? Eu gostei. Sensacional. Sensacional, senhoras e senhores. Eu falei isso no vídeo da Ranger. Naquele vídeo da Ranger, um review analítico sensacional, você confere neste vídeo aqui. E aqui eu mostro aquilo que eu percebi no visual. Embora o aro 20 da nova Ranger seja maior o aro, o diâmetro do pneu externamente continua praticamente o mesmo nas gerações anteriores. Eu prefiro aro 17, 16, 17 no máximo. Caminhonete tem que ter perfil alto, na minha opinião, na minha concepção.
caminhonete tem que ter perfil alto. Se a Hilux lançar com aro 20, eu vou falar, olha, tem com aro 20, mas eu não gosto. Eu não gosto, não estou dizendo que é ruim. Eu não gosto, beleza, senhoras e senhores? Nota 10, né? Estamos aí no, na parte de finalização da trovada. Vai lá, leva lá na caminhonete nesse pneu, vai lá. Que fatiqueza! Força, força, combatente! Força, força! Agora leva lá na caminhonete do inscrito lá, preta, vai lá. Corre, corre, corre! Você tem que ficar atrás do pneu, hein? Vai, fica atrás do pneu. Aí, isso, agora vai. Aí, isso, assim, vai. Vai, vira pra lá. Agora vira pra lá. Força! Vamos retomar a revisão da trovoada. Ele mesmo, filho de Dona Salete. O menino mais chinês do mundo, seus filhos. Vamos lá então. Como eu falei pra vocês, agora vamos trocar. Fica daqui, ó. Fica nessa posição aqui pra gente filmar a trovoada. Vamos trocar as asas de urubu, né? Então, mas precisa trocar? Não, não precisava trocar. Não precisaria trocar de jeito nenhum. Certo? Essa aqui estava encaixada, mas estava quebrada a ponta ali. E a de lá estava esgarçada. Né? Eu falei, caramba, vai ficar isso aí? Então, troca tudo, ó. Olha aí. Senhoras e senhores, e outra coisa, tá? Tem que ser original. Não adianta você querer colocar outra que não seja, ó. Shield sub-assim Fender 53806 0K080, made in Thailand. Vamos trocar essas asas de urubu. Vamos colocar o front bumper e tá pronta, né, China? Aí encerrou a caminhonete aí. Acho que eu vou embora com ela hoje pra casa, hein? Não vou, luz não vai dar, não. Mas de qualquer maneira, pode agarrar na orelha, menino chinês. Pode fazer barulho à vontade, meu filho. Combatentes, como eu falo pra vocês, eu quero dar exemplo de cuidar de veículo pra vocês, ó. Até as presilhas vão trocar original. Grommet 90-189-06-065, quantidade 10, made in Japan, tá vendo? Aqui tá no saquinho, aqui tá fora do saquinho, mas tá aqui. Vamos colocar tudo original, certo? Porque eu quero que vocês tenham um gabarito de revisão pós-compra. Não precisa uma pós-compra tão profunda como essa que eu fiz. Eu repito, já vou repetindo, mas eu quero que essa aqui seja aquela caminhonete show car do canal agora, para servir de exemplo das viagens e tudo. Nota 10, hein, senhoras e senhores? Esse pneu combinou demais, né? Orna demais. Então é isso aí, ó. Vamos finalizar. Trovada está beatificando, senhoras e senhores. Olha aí. Olha o Fender novo. Fender não, como é que é? Asa de urubu. Olha só. Show de bola, hein, senhores. As duas aí, ó. Netão, quebra um galho, então. É, eu vou deixar aí pro fundo isso aí. Se alguém precisar. Olha, lembra que tava aqui, que eu mostrei? Tudo escapando aqui, olha lá agora. Devidamente beatificada. Olha aqui, olha só. Show de bola, né, senhoras e senhores? Olha só.
Então é aquele. É aquele. Alá! Alá! Olha, chegou o Fender aí, ó. Fender, quem mandou comprar ele foi o Jadilson Chaves. Falou, compra dessa marca aí, ó. E esse aí, senhor, vamos colocar agora. Menino chinês, o instalador dos acessórios da Trovoada. Show de bola. Vocês viram aqui? Essa marca aqui, ó, escapou aqui o nome já. Será que vocês é frizinho e vou tirar fora isso aqui? Vou reclamar? Como é que faz, hein? Tô desanimando esse Fender aqui também, hein? Brincadeira, hein? Aí. Ai, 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 já devolvi um, será que vou ter que devolver o outro? Aí você começa a queimar sua reputação no Mercado Livre, né? Eu vou dar uma olhada naquele Fender ali e vamos ver se eu vou colocar ele. Olha lá, quem tá fazendo o RTC dele aqui na Trovoada? Olha lá, vocês estão lá no atrás? E aí, Mi, como é que tá aí? Tá bom. Tá testando aí? Tá bem bom o ar. E aqui no ar tem uns quadradinhos aqui que sai o ar. E umas coisas, nesse quadradinho dá pra colocar meu pote de caneta, daí não, ele não cai. Eu deixo ele aqui movendo aqui no vidro. Aê, ó, ali, ó. Então, a gente tá no RTC da Trovoada, senhoras e senhores. O RTC, o prévio, né? O urbano. Pra fazer assentamento das coisas. Como vocês já viram a primeira parte, estamos na segunda parte. Acho que, acredito que amanhã a gente já vai pegar o rodoviário. E aí vocês vão ver. Ele mesmo tá aqui, o encarregado. Fala, encarregado. Boa tarde, senhores e senhoras do BDA. Eita, fera, hein? E aqui o ele mesmo. Tá gostando do seu cantinho aí? Senhoras e senhores, opa, o que você falou de manhã, pai, que nós estamos vindo com ela? O que você achou da caminhonete, pai? Excelente, tá perfeitinha. Você perguntou se era nova, pai? Você falou, é zero? Pois é, tá, dá a impressão, só faltou o cheirinho de zero. Parece que ela tem tudo, mas esqueceu o cheirinho de zero. Eu vou botar agora, que eu vou botar aquela arvorezinha aqui. O cheiro padrão do protocolo Águia ali vai ser aquela arvorezinha, aquele Little Tree, bandeira dos Estados Unidos. Impressionante, senhoras e senhores. Impressionante. O que era bom melhorou mesmo. O protocolo Águia é bom mesmo. E ó, eu vou dizer pra vocês o seguinte, hein? Vamos colocar os quatro amortecedores das caminhonetes quando vierem pra cá. Dá aquela apertadinha ali, vamos. Mas vamos fazer um protocolo completo, gente. Vamos colocar quatro amortecedores. A diferença, a não ser, é claro, que os amortecedores estejam novos. Realmente novos. Agora, se tiver ali com mais de 50 mil quilômetros, vamos colocar os quatro. A diferença é gigantesca. Tudo bem, da Trovoada é amortecedor com 120 mil. Mas acho que vocês estão entendendo o que eu estou falando para vocês. O que, que eu estou sentindo aqui agora? Quatro pneus, quatro amortecedores. A revisão como um todo, a lubrificação, tudo, 100%. Tem uma bufadinha pra me deitar, ó. Eu vim deitar assim aqui. Mas isso aí, vai ficar ruim você colocar a cabeça aí, aí é colocar seu braço, ó. Então, senhoras e senhores, aquilo que eu falo pra vocês da Hilux 1415, Hilux SW4, né? A ergonomia, a perfeição. Igual eu falei pra vocês, meu pai perguntou: é nova esse caminhonete? É nova? De manhã quando eu estive com ela. Show de bola, show de bola.
Muito bem, senhoras e senhores. Estamos aqui, eu e o encarregado Show Luiz, agarrados na orelha, RTC Rodoviário da Trovoada. E paramos aqui, estrategicamente, na Castanheira, para fazer aquela tomada aqui, do retorno do RTC. Não, pode ficar aí parado aí. Não, não, você não vai lá, não. Vocês viram que ele... Até aquilo que ele lá vê se tem castanha. Você viu que ele... Peguei você no pulo aí, vai. Espera aí que eu vou lá com você. Já, já. Calma aí. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Não, não, tá. Pode ir, pode ir. Não, vai lá. Não tem castanha, não. Você já quer ir lá ver? Não, não tem, não. Vamos lá. Olha lá, vamos lá. Olha isso. Vocês viram que eu peguei ele no fragante, ele esperou olhar para um lado, ele quase que vai. Daí. Aqui já é tradição aqui, Show Luiz. Rapaz, o dia que ele achar essa cachopa de castanha no chão aqui vai ser um dia épico, não vai ser? Mas não tá na época dela, não. Não tem nada, né? Já caiu a safra toda. Mas que época que é, você sabe? É? Qual que é a época da castanha? Que é a época dela, né? É, geralmente é tudo na primavera, outono, tudo. Vocês estão vendo aquele milho que a gente passou um dia aqui, estava a lavoura do milho toda aí e já foi colhido agora. Agora somente esperar agora a soja. Se bem que no vídeo do CW4B2009 é imaculada, vai aquela caminhonete vendida por 120, comprada por 120 mil. Aquilo não é carro para comprar, aquilo não é carro para vender, aquilo é carro para comprar. Achou, pai? Não, não tem não. Tem não, né? Tem não, tá, cara, não tem nem na época dela. E ali tá ela lá, ó. Agosto. Olha a trovada aí, seus senhores. Olha aí. Show de bola. Professor, não quero falar nada, mas melhorou assim substancialmente. Melhorou demais, impressionante. Um protocolo Agri, senhoras e senhores. A firmeza, estabilidade, tudo. Impressionante, beleza? Então é isso aí, bora lá, pai. Pode cruzar. Olha, pra atravessar a rua, atravessar a estrada. Mas vamos lá então. Muito bem, senhoras e senhores, olha ela aí, trovada, atendendo a pedidos. O pessoal falou, Netão, precisamos de vídeo trovada, tô com saudade. Muito bem, vamos fazer aqui um serviço. Um momento, chega aí para nós mostrar, pera lá, chega aí. Pera aí, meu filho. Calma, meu filho. Olha lá, três celulares vão trocando. Vamos lá, senhoras e senhores, primeiro deixa eu mostrar o que nós vamos trocar agora. Então, vocês têm que entender o seguinte, vocês têm que trocar as coisas da sua caminhonete. Vamos trocar esse guia aqui, ó. Tá vendo água folga? Tá vendo? Muito bem, tem que lavar aqui. Depois nós vamos lavar tudo isso aqui, tirar essas manchas de... Ó, vai lá. Pode tirar, abrir ele ali. Não, abre certinho. Não corta a etiqueta não, meu. Sou Zé Frizinho. Se cortar a etiqueta original aqui, o Zé Galego fica bravo. Senhoras e senhores, olha aí, ó. Gromet 90480T0006, beleza? Made in Thailand. Tem um Gromet. Pera aí lá, meu filho. Vamos trocar aqui. Mostra aqui pra nós trocando. Volta de novo lá. Volta de novo. Tem que mostrar. Olha lá. Vamos fazer uma recapitulação aqui. Ó. Pequeno Samurai tá ligado em 1000 watts. Olha lá. Ele fica ali, certo? Você. Aí vamos lá, olha o tutorial aqui, senhor. Tem que ser de dois. Um tem que segurar o capu, ou você coloca um cabo vassoura e cala isso aqui o Diogão, certo? O sambista. E você consegue sambar e segurar o capu ao mesmo tempo, Diogão? Deixa eu ver, vai. Vai,
Aí vem desespero, machucando o coração. Eu me entrego. Muito bem, um segura o capô, obviamente, e o outro tira aqui. Vai lá, Celso, tira pra vocês ouvir. Pequeno samurai. Coloca o varão lá agora. Ó! Oh. Revisão pós-compra, protocolo Águia. É assim, senhoras e senhores. Olha que beleza. Show de bola, né? Show de bola. Então tá aqui o número daquela... Aquela peça é um Grommet 9480T0006, made in Thailand, originalíssima. Troca da sua caminhonete. Todas as caminhonetes que forem fazer o protocolo Águia, já vou mandar trocar tanto essa guia quanto as buchas do pedal que vocês viram neste vídeo. Já vamos entrar no orçamento isso aí, certo? Porque às vezes o cliente não está nem percebendo, mas está ruim. E está aqui a caminhonete já empoeirada, de uso na estrada. Vocês viram o RTC. Olha lá. Sensacional, né? Ó, baixou um pouquinho. Ô, traz um aditivo aí. Jogão, traz um aditivo lá para colocar aqui. Olha lá, senhoras e senhores. Ó, importante, ó, baixou, tá vendo? Aí eu tirei aqui a pressão. Vamos colocar um pouquinho. Eu gosto, eu particularmente, no meu veículo, eu gosto de descer nessa cinturinha aqui, ó. Tá vendo? Então vamos acertar isso aqui. Isso aqui é normal, tá? Depois do serviço desse, baixar essa água, normal, normal. Uma das fisioterapias que você tem que fazer após um protocolo Águia é chegar esse, principalmente o nível aqui. Beleza? Coloca até na cinturinha ali, vai lá. Aí no caso que estamos usando o Bardal, certo? Long Life, Red Cool, aliás, pronto para uso. Eu vou repor com ele, nada de pôr água, né, gente? Nada de pôr água, só botar o aditivo. Aí, tá bom, aí. Show de bola. Eu coloco ali na minha caminhonete, certo? Eu acho que fica demais. Olha, original, denso. Nossa, sensacional, né? Então, a revisão da trovoada, da parte mecânica, declaramos como pronta. Declaramos como pronta. Show de bola. Vocês já viram o Mick já fazendo test drive? Sensacional, né? Agora, aqui ó, Zé Frizinho, morro das costas. Eu não vou nem xingar, não. Mas tem uns cabos nesse canal que falaram até da minha bandeirinha, sabe? Até da bandeirinha falaram. Vamos lá. Isso aqui é só um cheirinho. Esse nome Grommet, retomando o raciocínio, esse nome Grommet é nome de presilha, certo? É como falar algo relacionado à presilha. Aí, é o mesmo que você viu o nome Grommet aqui, o mesmo que você viu colocando na asa de urubu, entendeu? Então, nesses casos aqui, pega pelo número. Vai na Toyota e pede pelo número, esse número aí, ó. E troque na sua. Ou deixa eu vir trocar aqui, que eu vou trocar pra você. O pedal de freio, nossa, que... Olha, senhores, olha. Impressionante. Acabou tudo. Nossa, sensacional. Agora, vamos lá. Ah, eu pedi mais um emperequetamento, que achei que vinha junto, não vem. Um para-barrinho que vai bem na frente ali, ó. Já pedi, assim que chegar a gente coloca. Agora, qual que é o próximo passo agora? Então, o que você vai fazer? Agora ela vai pular uma lavagem com polimento, interna e externa. Depois isso, filmes novos. E estará pronta. Ah, o fender, que eu falei tanto que ia colocar. Pois é, desanimei com o fender. Esse outro dessa marca aí já chegou com defeito na letra. Se a letra escapou na embalagem, no uso vai escapar também. Então eu não vou ficar com o negócio faltando letra, não. Então já vou ver se eu compro um original. Vou ver se eu acho um original de estoque antigo e vou comprar um original para colocar. Senão vai ficar sem por enquanto, beleza? Ah, já fiz a vistoria, já passou na vistoria. Já chegou, logo logo vai vir uma placa nova, que aí eu vou mostrar pra vocês a placa Mercosul que vai vir pra ela. Então vocês olhem aí. Eu acredito que vai vir OYK 6A82. Certo? 6A82 eu acho que vai ser. E desta maneira, encerrando
com a chave de ouro ali, um pequeno detalhe que faz muita diferença. Encerramos a quinta parte e encerramos a revisão mecânica da SW4 Trovoada. Nos vídeos de sabadão eu vou mostrar para vocês a parte de polimento, lavagem, como é que ficou antes e depois, enfim. Vamos ver, vou deixar vocês atualizados nesse serviço. E o orçamento que eu vou fazer dela, eu acredito que ficará para a área de membros. Beleza, senhoras e senhores? E desta maneira, vamos começar agora o momento mais esperado da semana. Olha, chegando serviço aqui, ó. Chegando serviço. Um tubarão sapo chegando aqui agora. Vamos começar o momento mais esperado da semana. Pergunte ao mecânico Netão, ao embaixador do Mato Grosso, Show Luiz, e ao perito Mig! Paraná, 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 para nossa alegria! Grande momento! Senhoras e senhores, a quinta e última parte da revisão pós-compra com revitalização da SW4 Trovoada. Gostaram? Portanto, última parte, a partir de agora ela vai. Vamos começar serviços de terceiro, polimento, limpeza de banco, enfim. E nesse exato momento ela está colocando a placa nova. Assim que chegar a caminhonete aqui, se ainda é tempo. Hoje ainda, não, tem que chegar. Eu vou filmar a placa dela para vocês verem. Eu falei uma das evidências de carro de único dono era a placa. Uma evidência que logo não existirá mais. E aqui no Mato Grosso, quando troca o dono, quando troca de dono, tem que trocar a placa para Mercosul. Portanto, se o veículo está com a placa antiga cinza ainda, então aqui no Mato Grosso é sinal de único dono. Então vocês vão ver a placa dela nova hoje também, daqui a pouco. Inclusive, assim que chegar eu gravo um vídeo e esse vídeo vai pro ar agora. É, senhoras e senhores, eu não disse para vocês que a placa nova chegaria hoje. Eu falei que ia ficar OYK6A82, né? Ficou 6B. Então, senhoras e senhores, anota aí. O 1 vira B, beleza? Eu acho que o 0 vira A, né? O 0 vira A e o 1 vira B. É isso, né? Então, e aí, gostaram do visual da Trovoada com a placa Mercosul? Eu falei para vocês que a gente faria essa... Estaria pronto tudo agora, documentação, tudo no meu nome. Caminhonete sensacional, não tinha nenhum empecilho, né? O pessoal às vezes tem medo de comprar a distância. Comprar a distância e aí se depara com alguma surpresa desagradável. E graças a Deus a Trovoada agora já tá no meu nome. Nota 10. Tudo certo. Só não ficou antes porque ela tava aqui na revisão. Ficou aqui na revisão. E aí, como tava na revisão, eu não levei a fazer a vistoria. Mas o processo de transferência já tinha se iniciado. Aí só fui lá, fez a vistoria ontem, colocou a placa hoje. E olha aí. YK6B82. Então. Aí naquela ali, ó, NUG1C77, o C é o 2, certo? Que essa letra, essa segunda letra aqui, faz uma referência ao número que estava aqui. Vocês sabem disso, né? Então 0 é 1, não, 0 é A, 1 é B, C é 2, 0, vamos lá, A0. A0, B1, C2. Beleza, senhoras e senhores? Nota 10, né? Então é isso aí. Vamos continuar com as perguntas da semana. Viu aí a placa nova? Gostou? Show de bola? Então pronto. Temos mais uma caminhonete, uma SW4 2007, relíquia, câmbio manual, com 200 mil quilômetros marcando odômetro, fazendo o protocolo Águia, o caminho BDA de Compostela. Então no sábado que vem já tem um vídeo de inscrito. E pelo que eu tô, pelo que nós estamos conversando aí, já vai ter duas caminhonetes já do caminho BDA de Compostela. Já serão duas. Então, vamos lá. Vamos começar as perguntas? Vamos lá. Alírio Otávio. Netão, saudações. Diz aí quanto custou essa Imaculada. Você disse que falaria o valor dela no final do vídeo. Pois é, senhoras e senhores. Eu fiquei falando durante o vídeo, né? Vocês não vão acreditar quando foi pago, vocês não vão acreditar. E eu acabei esquecendo de colocar o take que eu gravei falando o valor da caminhonete. Poxa vida, hein? Poxa vida, vai lá.
Vou colocar o take que eu gravei. Na hora da edição do vídeo, esqueci de colocar esse take. Que era a última parte. É tipo no cenas pós-créditos, né? Então vai ser agora, vai lá. Assiste aí. Já sei, Jeffrizinho. Você falou, Netão, você esqueceu de falar o preço, Netão. Não esqueci. Era pra você assistir o vídeo até o final. Você fica pulando vídeo, seu pulador de vídeo. E fica perguntando coisas que estão no vídeo. Tô de olho no seu pé. Você tá entendendo? Senhoras e senhores, esta relíquia, esta joia sobre rodas, esta joia diesel 4x4, foi pago apenas R$120 mil. R$120 mil. E digo mais, ainda entrou um carro no negócio. Todo cara abençoado é outro nível. Você viu que o Step chegou pendurado aí pelo biquinho do anzol lá da corrente. Sensacional, né, senhoras e senhores? R$120 mil. Olha que nada. Deu até um negócio aí dentro, não deu? Agora tem uma chama para você encontrar a sua caminhonete dos seus sonhos e trazer pro PDA 4x4. Então, senhoras e senhores, no sabadão sempre vai ter cenas pós-crédito, né? Sempre não, mas quando tiver uma cena pós-crédito é interessante. Ou um erro de gravação, ou um sorriso do embaixador. Seu Luiz, olha o sorriso dele. E o Miguel ali fazendo miguezas, beleza, senhoras e senhores? Fatiquezas, na verdade, né? Beleza, Lírio? Senhoras e senhores, uma caminhonete como essa, R$120 mil. Eu falei pro Fabiano, falei, cara, barato demais. Barato demais, uma caminhonete dessa é 150 mil. Uma caminhonete dessa não existe tabela FIP para ela. Se você quer comprar tabela FIP, vai comprar carro aí na venda, na garagem do Zé Capim aí. Vai lá na. Como é que é, pai? Marchante? Marchante lá. Vai lá no Marchante, compre lá do Marchante. Uma caminhonete começa, não tem. Gente, você tem que reconhecer um veículo. Tem coisa que tem preço, tem coisa que vale. Tem coisa que tem preço, tem coisa que tem valor. Essa caminhonete tem valor demais. Baixíssima quilometragem. Com certeza original, vocês viram o estado dela, R$120 mil. Inclusive, gravando o vídeo, eu dei uma dica, né? Eu falei assim, olha, 120 mil quilômetros. Eu falo, eu confundi com... Não, depois eu falo, confundi com o preço. 120 mil, barato demais. Barato demais. É verdade. André Ferreira, Netão, já uso o Max S10 no tanque, por indicação sua. Agora que vai no motor é o B12. Confirma aí, B12 Premium. Beleza, André? Inclusive, André Ferrari, não André Fernandes. Ó, esse aqui, ó. Aliás, você não falou sua caminhonete, né? Mas vamos lá. Se sua caminhonete for modelo Garboso, S10, MWM, é esse aqui, ó, Badal B12 Turbo. Se a sua caminhonete for essas modernas, Hilux 2005 diante, Triton, Ranger 2012 diante, S10, 2002, as famosas motores eletrônicos, 100% eletrônico, aí é o B12 Premium. E as caminhonetes modernas, então, também o B12 Premium, beleza? Na trovoada, B12 Premium no motor, Max S10 no tanque, como vocês viram. Aí, abastecendo para o RTC, beleza? Antônio Martínez! Buenas noches, Neto. Todo é o problema desse veículo, está em que vá atrás del volante. No controle de los relógios de temperatura, não revisa nada e isso não foi por 6 km, isso foi como por 200 km. Não digo que o defletor de radiador não foi um erro de la fábrica, pero el chofer é o principal responsável. Então, senhores, o que ele disse aqui no nosso escrito? Ele falou assim, Netão, o grande problema aqui está no motorista, concordo. O motorista do troller. Você assistiu o vídeo do troller aí, né? Você não assistiu? Esse vídeo aqui, vai. Esse vídeo aqui. O dono do carro mandou um motorista vir trazer aqui. E o motorista era perecer. Deu tudo. Foi no posto, anotou a quilometragem, deu o carro pro motorista. E o motorista ficou o carro sábado à noite pra vir de manhã, foi pra cá. Pra dar o carro pra revisão, pra chegar na segunda-feira aqui na revisão. Beleza? O motorista saiu tarde, segundo informações. Era pra ser de manhã e saiu tarde. O veículo estava a 600 km daqui. Mais um pouco, mais ou menos isso. Ia ser 8 horas.
ele andou, diz ele que andou 6 km, mas o dono falou que depois que entregou para ele, andou mais de 50. Aí ele calculou que ele foi ter dado um passeio ali. Eu acho que foi justamente o contrário. Ele deve ter dado um passeio de 10 com o carro ali na cidade, na fazenda, alguma coisa, e andou 40. Já que ele acordou atrasado, deve ter andado com o pé, o famoso pé no bucho. Sem água, vocês viram aquilo que está nesse cabeçote aí. Doutor Martínez, sim, concordo com você. E ele defletou, é um erro. E ele falou, senhores, que ele não disse que o defletor não está errado. Está errado o defletor. Mas o motorista fez uma lambança daquelas que não tem rei. Beleza? Positivo. Atalaia. Boa tarde, então. Qual amortecedor você acha melhor? Amortecedor Bilstein ou Offshocks? Obrigado, Deus te abençoe. Atalaia, você já viu que neste canal ambos já tiveram problemas com vazamento, bucha e tal. Amortecedor de alta performance, ele não aceita desaforo. O que, que é isso? Ele é melindroso. Tem que ser bem montado. A suspensão tem que estar muito boa. Carro com... Eu não vou falar a marca aqui, mas tem caminhonete que você coloca o Offshocks, por exemplo, ele não entra na bandeja. Porque como ele é de alta performance, ele tem uma estrutura muito mais reforçada. Se não é tudo aprumado, se tiver tudo aprumado, ele não encaixa. Certo? Não é Toyota, não é Ford, não é Nissan, não é Volkswagen, não é Chevrolet. Sobrou o quê? Sobrou aquela caminhonete que vem com o pneu baixo demais pro tamanho dela. Vocês viram que tem uma companhia que está nos carros com os pneus desnutridos em relação ao tamanho do carro? Quem já pensou isso aí? Pneu que não tem nada a ver. Então, cara, os dois, cara, pra mim, são meio que igual. A durabilidade é igual, tudo igual, beleza? Vídeo! Kleber Gonçalves. Netão é o culpado disso e muito mais. É culpado pela informação de primeira, é culpado pela luz do horizonte dos carros, é culpado pela alegria e contagiante do perito MIG, é culpado perito engenheiro MIG, é culpado por muitas das minhas alegrias. Aí, sensacional, amigo. Fala aí. Sensacional. Sensacional. Eu achei que você ia mandar um iururui agora. Tem que fazer uma camiseta, né, com essa a uhuia do vídeo aí, não tem? Kleber, tamo junto, cara. A gente tenta ajudar vocês, beleza? Tenta ajudar a gente. E combatentes, esse canal aqui é pro dono da caminhonete. Não somos curso de mecânica. E ainda assim tem muita dica que muito mecânico pode pegar. Como eu disse pra vocês em outros vídeos, tem um monte de mecânica aprendendo com a gente aí de canal, aprendendo marca de produto, aprendendo a existência do Bardal para resolver esses problemas do diesel. Enfim, existem aí diversas. Eu vejo o pessoal usando os bordões do canal. Dá uma olhada quantos canais de caminhonete estão usando, senhoras e senhores. Vê esse canal alguns anos atrás, não estava usando. Senhoras e senhores, tem uns que só falta falar agarrado. O cara fala agarrado e não termina na orelha. Quem dá a bandeira, né? Fala agarrado na orelha aí não, né? Beleza, Kleber? Obrigado, cara. Muito obrigado, cara. Emerson Mendes. Netão, esse é um vício oculto e, portanto, ainda é garantia. O proprietário pode acionar o fabricante. Digo isso com base na minha experiência jurídica como advogado e ex-funcionário do PROCON. Emerson, concordo com você, mas como você é advogado, você sabe que para um juiz não vale um vídeo de internet. Tem que ter um laudo de algum instituto de metrologia afirmando que esse defletor causou tudo isso. Aí esse carro tinha que passar por um Decra, por um metro, para ver se não ocorreu nenhuma pancada que ocasionou com que aquele defletor pegasse no radiador. Portanto, infelizmente, devido a esta burocracia necessária da lei, porque senão qualquer um poderia mover questão com qualquer empresa, aí fica inviável, na minha opinião. Primeiro, você vai lutar contra uma companhia, uma corporação das mais malignas que eu diria que existe na humanidade, certo? Maligna no sentido assim, que a gente não vê a Ford com as atitudes justificadas, né? Vender uns carros meio sem CPF aí, uns carros sem procedência, Ford Territory, Ford Bronco, Maverick, uns carros que eu não vi. Desses carros todos, até agora, que a gente não viu uma Maverick.
Capital Nacional de SUV Caminhonete, eu vi uma dessas Maverick nova aí. E carro de 200 mil pra lá. Aquele território, pelo amor de Deus, aquele chinesão brabo. Quem comprou aquilo lá, imagina quanto tá preso aquilo agora. Então as pessoas levam muito prejuízos, cara. Então é impressionante. Infelizmente a gente tá lutando contra a corporação, que tem um corpo jurídico preparado para lidar com problemas de garantia. Eu botei no outro sabadão aí, aquele pessoal que moveu uma ação contra a BMW, porque estourou o pneu daquela BMW que tava o cantor João Paulo, da dupla João Paulo Daniel, agora acabou de ganhar a causa, 60 mil reais. Poxa, gente, uma causa de 97, 25 anos depois, 60 mil reais de o pessoal ganhou. Isso é um absurdo, gente, uma vida se valer 60 mil. Compensa você passar 25 anos se incomodando e no final tomar uma cusparada dessa na cara? Não compensa, cara. Então, infelizmente. Não compensa. Então, compre certo, faça a revisão. Sim, hoje, com a internet, com canais como o BDA 4x4, é quase que impossível você comprar um mico de mercado. Quase impossível. Com tanto canal. Óbvio que aqui no meu canal não tem informação de todos os carros do mundo. A gente tem um nicho. Caminhonete, diesel, existem canais de carro francês, de Jeep, existe canal generalizado, existe o chefe, o ADG da Hightalk. Um abraço pro ADG, gente boa. Pô, eu já conheci a segunda vez que a gente se encontra lá na Automex, vocês viram esse ano aqui. Pô, cara, estamos tocando a guerra, legal. Então, não tem como você comprar um micro vendo com tanta informação disponível. Fábio Martins. As fábricas de veículos antigas como Ford, Ford, Chevrolet, etc. estão dando um tiro no pé. Só fazer carros problemáticos que graça é caro. Fábrica antiga, senhoras e senhores, ele quis dizer uma coisa de expressão, tá? Antiga de Brasil, não é isso? No Brasil? Não. Antigamente, faz quais marcas de carro, faz também? Quando eu era jovem, tinha Chevrolet, Ford, Mercedes-Benz, até hoje, Williams. E a Ford comprou? Tinha a Ford. Já. Porquinha. Tinha, né? Volkswagen. E Fiat? Tinha. Não tem bem lembrado. Fiat tinha sido na década de 70, né? Então, ele nem falou Fiat aqui. Ele quis falar antigo de Brasil, tá, senhoras e senhores? Porque as marcas importadas Toyota, Mitsubishi, entraram no Brasil de 92 em diante. É isso que eu entendi o que ele quis falar. Realmente, olha, depois, aquele presidente que foi um pouco demonizado pela crítica e mídia, o Fernando Collor, falou que no Brasil não tinha carroça. Pois é, eu diria que sim, só tem carroça mesmo aqui. Só tem carroça. Naquela época, né? Naquela época. Naquela época, em 92, o melhor carro era um diplomata. Um projeto em 1960. O Opala não mudou. O Opala não... Desculpe meus amantes de Opala, Opala é o mesmo carro de sempre, a Kombi é o mesmo carro de sempre. Mudou um farol, uma lanterna, uma frente, mas o carro em si, estruturalmente, era o mesmo. Certo? O mesmo. Mudou alguma atualização de peça na suspensão, mas o projeto, o jacaré, tudo igual, mesmo. Então a gente vê como que o Brasil sempre teve essa defasagem de carro moderno para a época. E hoje em dia... Na minha opinião, se Deus abençoar, eu não saio da linha japonesa de veículo mais. Eu quero comprar um Honda pra mim ainda. Ou comprar pro filho, ou vou comprar pra mim mesmo, um Honda Type R desse aí. 440 mil. Type R, né? Type R. Enfim. Mas, eu não saio mais, porque o que eu vejo aqui, o que eu vejo, eu sei e ouço de relato, pessoas me ligam falando de problemas. Cara, Flávio Cabelino, boa noite, Netão. Sempre um prazer assistir seus conteúdos. De como você leigo no assunto, mas os produtos usados na lavagem final do protocolo são todos não agressivos aos parafusos de alguns componentes? Sem dúvidas, dá por causa da minha cuidada. Parabéns, Vitória, blá blá blá. Nota 11. Beleza. Ô, Flávio, cara, foi um pouco de uma zé frisagem da sua parte. Essa caminhonete, quem percebeu que nela tinha um produto com a espuma bem clarinha, um azul. Bem clarinho, quem percebeu nas lavagens? A gente usa um azul e um vermelho forte. Não lava esses produtos de internet, não tira essa sujeira de caminhonete. Certo? Não tira. Aí você tem que usar um outro produto que
teve um canal, o estúdio, Veneto Estúdio, lavou uma Hilux de mineradora. Ficou R$7.000 uma lavagem. R$7.000 uma lavagem. Vocês querem que eu use produto como aquele que eu uso, mas só de lavagem vai ser R$7.000. Entendeu? Porque a gente faz uma lavagem quase naquele nível. Já encomendei com a nossa fornecedora uns produtos menos abrasivos. Entendeu? Entendi o que você falou. Mas menos é frisagem, hein? Menos é frisagem. O que deu uma Zé frisada? Quem foi que deu uma Zé frisada essa semana? Foi o nosso S10Z. Então, a gente, como você viu, não pintei a caminhonete, porque ela está tão original, e mandei bater um produto mais alcalino. Onde tinha uma sujeira mais encrustada, bateu os tradicionais e aquele outro para neutralizar. A gente é meio sabidão, sabia? A gente é meio sabidão, né, pai? Positivo. José Reinaldo, tem um 18, coloquei sensor de nível no reservatório. Assim como na Range, só vi tentando controlava tudo. Aí o Nilson falou assim: não entendo por que não vem de fábrica sensor de nível de líquido de arrefecimento. Aí ele fala: teve um problema com o carro e tal. O pai, sensor de nível, o caminhão tem sensor de nível da água do radiador? Não sensor de temperatura, sensor de nível. Só de temperatura. Só de temperatura, né? Então, senhor, nem o caminhão não tem. Realmente é uma coisa que a gente consegue entender, né? Ainda mais, esses sensores de temperatura dessas caminhonetes, de forma geral, senhores, eles só leem água. O que significa? Significa que quando acontece como aconteceu esse trolley, que vazou água fora, o sensor não leu nada e ficou só vapor de água lá dentro. Ou seja, eu sou capaz de apostar que quando esse marcador levantou a temperatura no painel, já tinha derretido tudo. Porque quando tem vapor de água, aí não funciona, beleza? Não faz a leitura correta, tranquilo? Infelizmente, agora sim, um sensor de nível seria muito bom, viu, senhor? Em caminhonete que tem problema de radiador, de forma geral, esse radiador de alumínio vira e mexe, fura por conta, eu falaria para vocês que seria interessante o sensor de nível. Até que você não vai instalar, não, eu não vou. Adaptação a gente não faz aqui, beleza? Luiz Cláudio, impressionante esse hiperaquecimento. Segundo a tabela de fusão de materiais metálicos, o alumínio, o ponto de fusão é de 660 graus. Para chegar a esse estado de derretimento, deve estar no mínimo se aproximando do ponto de fusão dentro da câmara de combustão. Luiz Cláudio, certamente. Porque o óleo diesel, ele explode a no mínimo 400 graus. Então, com certeza, só que em motores a combustão, pode ocorrer temperaturas instantâneas, senhoras e senhores, de até 2.500 graus, instantâneo, até de 2.500 graus. Nesses momentos que um óleo multiviscoso de motor atinge aquela viscosidade mais grossa para proteger o motor. Então, se um motor pode chegar a 2.500 graus em temperaturas instantâneas, podemos supor que esse motor andou por volta, sei lá, de 600, 700, 800 graus, ou até quase mais de 1.000, por alguns segundos a mais do que de forma instantânea, para causar um dano como esse aí no motor. Beleza? Corretíssimo, show de bola, né? Márcio, creio que não. Netão falou tudo. Massacraram projetos brasileiros para o mundo. Viagem da Ford, será que ela achou que o Bronco iria vender como o Troller vendia? Márcio, então, foi aquilo que eu falei, gente. Não tem explicação a marca tirar o produto do mercado. Só existe ele, tem aceitação, tem legião de fãs e é caro. 330 mil foi pago nesse aí, um carro que não tem nada de especial, de fibra de vidro, gente. 330 mil, não tem uma tecnologia avançada de desempenho. Não tem, não fecha. É sim, nessas horas eu sou meio teórico da conspiração. Não tem explicação tirar o troller de linha, não tem. Não, é inadmissível, é inadmissível. Nessas horas que eu sou um pouco Enéas, meu nome é Enéas 56, eu falo que cuidado com privatizações. Eu sei que por causa da privatização, hoje a gente tem celular aí, todo mundo tem celular, telefone fixo. Vocês sabiam que telefone era o preço do que era, pai? O preço de carro, né? Aquele que nós compramos, pai, uma vez. Aquele foi um absurdo, né? Telefone. Só que você ganhava assunto da Telebrás também. Né? Você ganhou dinheiro, né, pai? Você ganhava sonido nas Telebrás, né? Ainda tá lá. Não, você vendeu. Vendeu.
Aí, o que acontece? Gravação Telebrás. Era tão caro o telefone, tão caro, que existiam empresas que alugavam linha de telefone. Você pagava o aluguel, pagava o aluguel e a conta. Porque não tinha telefone disponível. Não tinha. E quem tinha ali algum iluminado, ser iluminado, tinha 10, 20 linhas ali, não sei que jeito, alugava essas linhas. Para vocês terem uma ideia o quão caro era o telefone. A privatização da telefonia no Brasil conseguiu democratizar a telefonia. Verdade. Mas existe algumas coisas que tem que estar na mão do Estado. Por exemplo, energia. Mas não vamos falar de política aqui, que o nosso foco é mecânico. E a trolha é... Já botei pra gravar aqui, olha lá. Já é 5 horas? Já é 5 horas. Meu Deus, tem que ir embora de 5 horas, você vai pegar. Cara, tinha que ser uma coisa que tá feio, já que passa pra... E diesel? Só mexe com aditivo de combustível. Nada pra futuro. Aliás, ele veio pra apresentar aí, mas eu pedi pra ele deixar aí pra gente preparar. Ó. Mais um aditivo, acabou de chegar aqui, o Diogão tá entregando aqui, ó. Pra ver, pra dar se experimentar. Tá ficando famoso, hein? Eu tô vendo aqui, olha, olha lá. E ele veio pelo canal. Porque eu disse que o executivo da empresa lá assistiu um vídeo de uma limpeza de tanque no canal. O Neto e o Miguel, cadê? Show de bola. Senhoras e senhores, vocês perceberam que teve um corte abrupto, o celular esquentou, viu? A gente foi falar de política, o celular até esquenta, até ele com a cabeça quente. Vamos falar de mecânica só? Não era nem política, né, pai? Era de economia que nós tava falando, né? Economia. Não falamos de economia. É diferente. Mas enfim, de qualquer maneira, vamos focar em mecânica. Hã? Ah, depois você pega, vem gravar o vídeo. Vídeo! Retomando o raciocínio, senhoras e senhores. Ó, vou deixar aqui atrás, vou mostrar só a tampinha só aqui, ó. Acabaram de entregar aqui, ó, uns aditivos pra testar. Vou ler o rótulo dele, enfim. Caiu? Uma fatiguinha ali. Então, uma empresa cearense, brasileira, nata. Não sei se é verdade, se é lenda, pessoal. O pessoal do troller ali, é verdade que o dono lá do troller cearense lá levou 4 jipes pro Rally Paris Dakar de 94 ou 95 e os 4 jipes terminaram a corrida? É verdade isso? É verdade? Pois é. Senhoras e senhores, vocês assistiram aquele vídeo, o shorts da S10 com pneu diferente ao traseiro? Então. Já tá batendo 1 milhão de views já. 1 milhão de views. Comentário então, já tá pra lá de 800. E tem cada pérola relacionada à medida de pneu que chega. Eu fico mais ansioso, essas pessoas que dão palpite, né? Eu separei esse do Matheus Max aqui, do nosso inscrito. Falou tudo, em poucas palavras. Falou assim, ó. Um fator importantíssimo ser observado. Diferencial com autoblocante. Estraga tudo. Moe tudo. Até calibragem diferente estraga. Se atentem nisso, gurizada. Já o diferencial ser blocante não estraga tão fácil. Porém, o diferencial é um compensador para curvas e não para ficar trabalhando a caixa satélite o tempo todo. Palmas. Palmas para o Matheus. Matheus Marques, parabéns, cara. Parabéns. Entre em contato que você vai ganhar um boné. Assim que chegar o boné, é geração nova. Eu tô devendo um boné pro inscrito nosso que acertou a gincana lá no Anaba Comunidade, certo? Não chegou ainda. Inclusive, eu acabei de pegar o modelo do Show Luiz aqui. Vou mandar o cara fazer o boné ali. O cara vai fazer o modelo. Vai pegar o modelo, né? Não tem o cara fazer o modelo ali? Uhum. Fala alto pra você escutar aí. É, o cara ali pegou o boné pra fazer o modelo. Fazer mais boné. Já. Daqui a dia eu já mandei fazer, já tô fazendo fazer de novo. Assim que chegar a primeira remessa. Já vou mandar pra vocês. Então, ô Matheus Marques, se você entrar em contato aí, cara, se estiver vendo esse vídeo, entra em contato que eu vou te mandar o boné, beleza? Então, senhores, poucas palavras, linguajar, igual a gente gosta de usar aqui, de fácil entendimento. Falou tudo. Indiferencial LSD, até calibragem diferente vai estragar. E o diferencial que não é blocante, o normal, também não pode andar com diferença. Ele é compensador de curvas, não vai ficar eterna...
300 km assim, hein? Vai andar com pneu diferente no eixo da tração, pai. Não ouvi dizer não, a gente só estraga mesmo. Estraga é diferencial. Por quê? Tá vendo? Vim andar daqui pra ali, pra sair do... Não, pai, você colocar um pneu diferente, você chegar em casa, furou um pneu. Ok, agora pra você pegar e andar 102 km, não vira. Parabéns, Matheus, parabéns. Michael Pesavento, também acho que esse defletor não casa com esse radiador. Deve ser radiador de um modelo e defletor de outros. É visto com força. Então, senhores, como eu falei durante o vídeo, quando a Ford pegou a Troller, ela fez um Frankenstein do carro. Pegou o volante da Pampa, painel do Corcel, radiador do Versalles, enfim, motor da Ranger, câmbio de Ranger, diferencial não sei do que é, caixa de transferência não sei o que, enfim. Tirando essa graça dos veículos mais antigos, mas assim, ela colocou várias, fez um salame, fez um Frankenstein. Dentre os Frankensteins, dentre as especiarias desse salame, temos ali um defletor erradíssimo. É só pegar um de Hilux aí, vou fazer um short, inclusive tem um Hilux tocando radiador, vou botar os dois lados a lado e vou mostrar a diferença. Aí depois, Netão, você é muito iluqueiro, Netão. Compre um Troller e uma Amarok e uma Areia. E saia com eles, não sai, né? Vai vir em cima do guincho, pai. É, vai com o guincho. Ô, tirando o Troller, que tem esse BO do radiador, é baita do carro, tá? Eu fiz onda aqui. O Troller não, o Troller é um baita do guincho. Na proposta dele, na proposta primeiro, é o melhor que tínhamos no Brasil. Volto a repetir, é um absurdo a Ford ter tirado ele, absurdo. Não justifica, gente. É contraproducente a natureza de existência de uma empresa. Pai, já pensou, pai? A gente tirar de linha o nosso carro que é a troca de óleo de câmbio? Ou a empresa tirar o seu melhor produto, ou melhor, não é o melhor produto da Ford, né? Mas ela comprou essa fábrica da Troller, que era uma fábrica de carro brasileiro, e parou com o carro depois de alguns anos, sem justificar algum. Um carro que tem fã-clube, um carro que tem legião de fãs, um carro que só tinha ele no segmento dele praticamente, usando mecânica MWM, câmbio Eaton, usando mecânica que a gente conhece do nosso dia a dia. Tirou um carro desse de linha, pai? É questão de ganância. Ou sabotagem do mercado da indústria brasileira, pai? Sabotagem? Não, foi pra... O som dela. Não fecha. Paulo Coutinho. Senhor Netão, boa noite. Boa noite, senhor Paulo Coutinho. Existe alguma diferença entre a Hilux 10 e 11? Paulo Coutinho, sim. A 11 é ela tem uma injeção, um mapa, módulo, tudo diferente. Inclusive, tem um vídeo desse canal das antigas. Silveira, parabéns pra você. O vídeo é roubaram a Hilux com um cliente nosso e acharam ela em Cuiabá. Chegou lá em Cuiabá, quando acharam a caminhonete, estava sem os módulos, sem nada. Roubaram tudo, módulos, chicote, enfim. Fizeram um capa na caminhonete. Ele trouxe pra cá e a gente era 2011. E aí nela eu explico alguns diferentes modos e tudo. Você confere este vídeo aqui. Aqui. Vixe, colou. Até colou o vídeo ali. Então lá. Ó, tem gente reclamando que não aparece o card em cima. Gente, quem põe o card não é eu, é o YouTube, tá? É o YouTube que põe o card. Da mesma maneira que algumas pessoas me reclamam, então, tem muita propaganda no vídeo. Mas não sou eu que coloco, é o YouTube. É o YouTube que coloca. Então liga pro YouTube e reclama. O card ali eu só falo, coloca em tal lugar esse card. Ele vai lá e coloca. Renato Costa, Netão, tem uma Sportage 2.2 Mazda diesel. Tudo normal com ela, por uns 140 km. Depois disso ela começa a superaquecer. Já fiz muita coisa para tentar resolver o problema e até agora nada. O que pode estar acontecendo? Aí o Taylor falou radiador entupido. Exato. Renato Costa, já peguei caminhonete com problema de superaquecimento igual a sua. E a gente mandava o radiador pro teste e no teste passava. No teste passava. Então, eu vou te fazer o seguinte, cara. Coloca o radiador novo. E se não for? Aí você tem que ver alguns sintomas. Após a ciclometragem, começa a borbulhar no reservatório. Começa a ser uma bolha. Procura aí no canal. Teste de junta de cabeçote queimada. Tem aí vários testes que eu fiz com testes empíricos. Certo? Tem uns produtos de cor agora, um líquido que você põe no reservatório e muda de cor. Tem uma máquina de fumaça. Tem.
Mas esse teste da bolha você faz em casa. Esse sim você faz em casa. Primeiro que você não sai debaixo do carro. Eu sou contra você fazer serviço que tem que estar debaixo do carro, principalmente tirando o pneu. Né, pai? O cabelo está debaixo do carro, você ficava com o sinal, morreu. Eu estou debaixo da caminhonete para mexer, tirou o pneu, pau, o macaco está por cima dele. Não botou um toco, não botou a roda, nada. Eu fico usando. Não tem jeito. Então, Renato, tem que ver o radiador, tem que ver junto de cabeçote, bomba d'água. Bomba d'água, já tirou, eu já peguei outra caminhonete com esse sintoma e a bomba d'água já tinha dentro dela, não tinha nem mais aquela hélice de fazer o turbilhonamento. Então tem que fazer um radiador, beleza? Levando um mecânico de confiança seu, mas ele fazer isso. Eu começaria a trocar nesse radiador já, não sei se ele é novo. Você falou que é novo radiador, já aqui. Você falou que fez muita coisa e não para. Eu começaria trocando o radiador e vendo a embreagem viscosa também. Robson Andrade, Compostela? Por que não Sinop? Parabéns! Robson Andrade, você conhece o caminho Santiago de Compostela? Ele é um caminho onde uma rota medieval de peregrinação, entendeu? Onde é trilhado por milhares de pessoas de todos os lugares do mundo. Existe essa lenda urbana que você tem que andar no caminho Santiago de Compostela. É, tem litos, lendas, histórias de fé. Existem. Eu carregava uma oração. Quando eu carregava essa oração, eu fiquei pensando. Uma oração de um cara que a caveira falava lá. E enfim, um negócio assim, uma oração que Nossa Senhora, não sei das quantas, de Compostela. Eu achei a coisa muito macabra para ser uma coisa cristã e eu revi meus conceitos em religião. Hoje eu sou batista. Certo? Então, como existe essa. Todo mundo conhece, né, pai? O caminho de Santiago de Compostela. Então, como existe no mundo já esse caminho sagrado, esse caminho de misticismo, para que você caminhe por ele, faça ele, eu resolvi colocar o caminho BDA 4x4 de Compostela, fazendo referência a essa coisa sobrenatural, essa coisa mística do caminho BDA 4x4 de Compostela. Mística no sentido de peregrinação das pessoas, gente. Nada de magia, essas coisas, por favor. Tudo que é antibíblico eu sou contra também. Mas também é. Exatamente. O nosso caso aqui é somente uma. O marketing, né, vai? É só o marketing, beleza? Valdir Menardi, o motor deu uma gorfada. Fala aí, Miki. Eu tinha uma gorfada. Fala um novo gorfada aí, vai lá. Não, você tem que falar olhando pra câmera, vai lá. Eu tenho uma gorfada. Fala mais forte, vai lá. Eu tenho uma gorfada. WWilliam987 vai encerrar novamente. O que o protocolo AG é top, já sabemos. O que tem que ficar bem claro é o custo dessas manutenções para que um possível comprador permanente usada vai ter que gastar para tirar 5 dias e fazer as contas vale a pena. Hoje, na maioria das vezes, os preços cobrados na caminhonete usada não levam em conta as manutenções. W7, concordo e discordo. Uma caminhonete como essa, foi pago R$120 mil, foi feito o protocolo Águia. Não ficou metade na SW4 nova, ela não perde nada para nova. Não perde nada para uma SW4 zero. Juntando o preço de venda, a viagem não conta, a viagem foi de turismo. O turismo automotivo do canal BDA 4x4, onde você faz o caminho, o sagrado caminho BDA 4x4 de Compostela, como eu acabei de explicar. Então, eu concordo, mas você. O que vale a pena, afinal? O que é que vale a pena? Comprar uma caminhonete nova, pagar 25 mil de seguro, falar 15 mil de PVA, é isso que compensa? É isso que compensa, cara? Você gasta um valor próximo desse numa grande revisão e deixa ela zero, e você vai ter 10 anos sem se incomodar com a caminhonete. Você sabe que Toyota é assim, Triton 3.2 é assim. Então, cara, eu nessa parte tenho que fazer a conta, mas eu digo que vale a pena. Porque o retorno de uma caminhonete de qualidade, de um modelo confiável, de um exemplar muito bom, vale a pena. Então é um investimento a longo prazo que você vai fazer. É assustador no começo, mas a longo prazo você vai ter um carro para que uma SW4 como essa aí, desse vídeo que você fez no comentário, é um carro para tudo,
para ir para a escola, para ir para o shopping, para subir um coqueiro, para fazer trilha, para cruzar as Américas, para rodar o mundo, para dar volta ao mundo, para ir nos Estados Unidos de carro. Essa caminhonete aí. Não precisa mais do que isso. Não é não, pai? Hoje em dia, pô. Então, o que acontece? Eu vejo que não. Cara, eu não tenho coragem de pagar. Eu falei para vocês, aquela Hilux Diamond que eu fui lá filmar, é minha. Era minha aquela caminhonete. Era minha. Eu fui lá ver a caminhonete dela, pai. O cara me falou, tá aqui sua caminhonete. Eu fui lá ver. Eu falei, vai, vão me dar? Não, não, você dá a entrada aqui de tantos por cento. A Toyota tem um plano chamado Ciclo Toyota, né? Que você entra nele e fica mais barato, mas tem uns balão, aí eles recompram o seu carro no final por 80% da FIPE, garantia de recompra, enfim. É seu, tá pronto, já tá aprovado. É um vendedor amigo meu que tem lá. Falei, ô cara, deixa pra lá isso aí. Gente, eu vou pagar 330 mil na caminhonete, cara. 332 mil, né? Tem um vídeo no canal falando sobre ela. É uma Hilux Conquest. E aí você vai pagar essas despesas aqui, senão tá assim, 25 mil de seguro, 10 mil, de 10, 12 mil, 10 a 15 mil de PVA, já dá 40 mil por ano, e com 40 mil você fica com a caminhonete zero, você compra um exemplar como esse aí, você tem a caminhonete pra toda a vida, você gastar 40 mil nela. Eu, cara, eu, porque o que você vai gastar nela no grande revisão, você vai ganhar em... E seguro e PVA. Tem que ver isso também. Tem que ver isso também. Eu não tô dizendo que o PVA dela é de graça. E PVA da caminhonete dessa deve ficar na faixa de R$2.000, eu acredito. R$2.500, R$3.000, seja. É muito menor que R$15.000. Então, tem que ver vários fatores. Quem tem a vontade de ter uma caminhonete, tem que entender que vai ser um despesa maior. Mas vale a pena, é muito melhor. Eu viajei ano passado com o Corolla, não viajei? Não, gostei. Excelente veículo, nave, astronave. Mas é muito inseguro nas estradas. Não o seguro carro em si, estabilidade fantástica. O pneu com bolha chegou aqui, vocês sabem disso. Quem acompanha o canal, viu o pneu com bolha. Procure no canal a Expedição Cinzano aí, beleza? Temos até uma trilha sonora já ali, eu nem vou colocar a música de fundo. Então, quando você analisa todos os fatores, aí eu pergunto, o que é que vale a pena então nessa vida? Se a gente for ver, só ver na parte financeira da coisa, nada vai valer a pena, nem comer. Com perdão da palavra aqui agora, vai, no pó, tudo vira bosta, tudo, você defeca, não importa se você comprar lagosta, picanha, ou pastel, ou banana, vira ovo, o que vira depois, pai? Só vira essa mesma coisa. Pronto, só vira isso. Tá, e se a gente for analisar esse negócio de vale a pena? E outro, dinheiro tem duas funções, pai. Gastar e passar troco. Nem ganhar. O pai já tem muito, então ele só gasta e passa troco só. Ele tem três funções, pai. Ganhar, gastar e passar troco. Nada bem que o shopping sabe disso, né? Porque só comprar ali o cartão a gente não precisa ficar. Hoje eu vou brincar. Não, é isso não. Só comprar um cartãozinho e ficar lá brincando no shopping. Exatamente. Ele tá falando lá da máquina, daquelas Planet Park da vida aí. Então, senhoras e senhores, eu, na minha opinião, até você está divulgando em causa própria, cara, eu não tô não, porque eu gastei na minha caminhonete e o orçamento acho que eu tenho que ativar a área de membro. Vocês viram o que eu gastei na caminhonete, bem mais do que essa revisão que estão gastando, mesmo preço, eu já falei, o que eu paguei nela, mais revisão, já passou de R$200 o custo dela para mim, não vale a pena? Para mim vale demais. Eu gosto de andar, vocês viram aí os detalhes que eu mostrei para vocês, cada detalhezinho? Caminhonete, carro pra mim é assim, original, total. É por isso que eu não vou mais se remapear, eu não vou. Não adianta, eu sei de umas histórias de remap aqui agora. Pedal de acelerador. Não adianta, gente, caminhonete e a parte mecânica não tá aguentando. Se bem que não era Toyota. Não vou falar qual que era, não, senão vou falar que eu tô pegando no pé, do Dino, de tal. Não vou falar qual que era. Eu não posso falar muitas coisas, gente, porque não tem como provar, eu não sei se é verdade, enfim. Mas enfim, eu não vou chupar mais a trovada, não. Vai ficar originalzona do jeito que tá ali, beleza? Eu tô todo pra arrumar uma viagem pra fazer com ela agora, pra testar ela, pra grande viagem final de ano, né? Santa Catarina. Beleza, pai? Beleza. Ô, Mig! Vai acabar? Ô, Mig! Buscar um papel. O Mig, agora é a última pergunta. O Mig ou Fati? Eu dei uma fatiqueza. Que fatiqueza, pai. O pai falando de fatiqueza, não pode mostrar isso aqui, pai. Olha aqui, senhoras e senhores. Produto para testar. Deixa eu ler aqui a marca aqui. Pronto. Opa. G.
diesel e biodiesel. O que aconteceu? A última pergunta, amigo. Não, já acabou, vamos enviar. Então aqui de aumentar a performance do motor, ó. Eu vou ler esses rótulos aqui e falo pra vocês. Deixa eu colocar aqui embaixo aqui, ó. Beleza, senhoras e senhores? Vamos. E assim nós encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão, ao embaixador do Mato Grosso, Show Luiz, e ao perito engenheiro Mig! Mig! Ah! Eu tô fica aí bem parado. Não, tem que fazer o ar! Você também, tá? Tem que fazer o ar! Ah! Now the world don't move to the beat of just one drum. Beleza, senhoras e senhores? Eu tirei ali os óleos diesel dali, vocês me pediram, tá guardado aqui. Vou fazer o vídeo com o resultado final sobre biodiesel. Eu vou falar, eu vou gravar. Esperem que semana que vem eu vou ter uma novidade sobre biodiesel aí que eu vou falar pra vocês. Eu vou falar agora. Me chamaram pra reunião aí sobre biodiesel. Calma, eu vou explicar depois. Vamos ver depois certinho o que é e o que não é. Beleza? Mas eu explicarei. Show de bola? Show de bola. Família, nosso novo patrimônio. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser e Ele quer. E aquele abraço. Vai, guarda certinho no lugar certo. Aqui, pai, aqui. Olha aí do lado, olha certo aí. Olha lá, aquele lá, pai. Senhoras e senhores, vamos falar a verdade. Tem umas escolhas que não dá pra gente saber, né? Olha só, o cara me rouba a tampinha do ventilo aqui, ó. Olha lá, de plástico. Ô, Saburai, depois nós vamos virar as calotas tudo pro bico aqui, ó. É o padrão original. Depois nós vamos fazer isso aí. Olha lá, não roubaram a tampinha? Que coisa, hein? Que coisa, senhoras e senhores. Não, é brincadeira. Essa é feia, hein? Tem outra maior, não? Pega outra lá, essa aqui também é zeba. Essa aqui é de bicicleta, eu acho lá. É, de bicicleta. Tira aí, Vitor. Sim? Do outro lado. Do outro lado, força. Isso. Tirou? Bruto, velho. Pega uma seta lá. Ó, a seta, olha aqui pra você ver a seta. Olha como é que é, olha lá. Olha lá, o samurai trouxe aí, confere ali, vê lá. Ah, agora ficou padrão, samurai. O símbolo. É, o da calota, o símbolo Toyota é virado pro bico, entendeu? Então vamos protocolizar isso aí. Vamos embora agora. Tem que editar o vídeo, vamos embora.